Beleza, GQ com vocês aqui, trazendo mais um vídeo. E hoje eu tô trazendo um vídeo novo aqui, um jogo novo pro canal. O nome desse jogo aqui é World Racing 2. Esse daqui é um jogo de carro, tá ligado? Ele é meio que como se fosse um simulador. Esse jogo é desde o PlayStation 2 aí, e tinha uma versãozinha pra PC também. Eu tinha muitos planos pra trazer esse jogo anteriormente, só que eu não consegui encontrar ele de forma nenhuma. Então eu consegui meios legais pra obter esse jogo, e hoje eu tô trazendo pra vocês. Seguinte, esse jogo, ele tem muitos mods, ainda mais mods de carros brasileiros. Então tem Saveiro, Opala, Gol Quadrado, Fiat Uno, Maverick. Tem muitos carros que são comuns no Brasil, tá ligado? E se vocês quiserem uma série, mano, basta comentar. Se vocês quiserem mais vídeos desse jogo aqui, deixa o like, tranquilo? E seguinte, pra esse vídeo aqui eu tô com essa Saveirinho, fi. Deixa eu sair aqui, ó. Descer essa guia aqui. E como eu falei, galera, esse jogo aqui era de PlayStation 2 e tinha uma versão pra PC também. E muita gente, mano, acha uma besteira, tá ligado? Apostar em games antigos. Só que, galera, na época que esse jogo foi lançado, fi, se você soubesse a febre que era, mano, como todo mundo queria jogar, todo mundo curtia, tá ligado? E das gerações passadas aí, esse daqui pra mim foi um dos melhores jogos, mano, tá ligado? Então, apesar de o jogo não ter gráficos muito bonitos aí, tá ligado? Eu decidi trazer pra vocês porque é um jogo, galera, que tem muita qualidade, mano, apesar do gráfico. Porque não adianta nada também o gráfico ter, o jogo ter um puta gráfico e não ter qualidade nenhuma, mano. Esse daqui não tem aquele puta gráfico, não tem um gráfico muito bom, só que ele tem muita qualidade. Então, se vocês quiserem mais vídeos aí com mais carros... Eita, a polícia entrou na minha frente. Eita! Com mais carros aí eu posso trazer pra vocês. Sai, filha da mãe. Já tá me provocando, filho. Oh, meu Deus. Essa Saveirinha aqui, galera, tá um pouco futucada, tá ligado? Eu dei uma mexidinha nela, mano. A bicha aí tá acelerando, filho. Terceira marcha, a gente tá batendo quase 170, mano. E olha que eu nem engatei a... Mano, eu tenho medo desses caras entrar na minha frente, filho. Os caras é muito doido, mano. Vocês não tão ligados, filho. Esse jogo, mano, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês, ele tem físicas muito boas em relação à batida, tá ligado? Quando você bate o carro, ele amassa. Mas não é aquela coisinha de, tipo assim, bater o carro, trinca um para-brisa, trinca um farol, não, mano. Quando você bate o carro, ele amassa pra caramba, mano, tá ligado? É muito louco isso daqui, velho. É como se fosse um simulador, tá ligado? É muito louco, mano, muito louco. Já tô dando aquela esticadona monstra com o carro, ó. Deixa eu reduzir aqui. Olha o barulho da troca de marcha. Dá só um liga, filho. Falei pra você que ela tá mexidona, filho. Eu tô deixando pra trocar em alta rotação aí, ó. Pode ficar tranquilo que ela tá preparada. Então a única coisa que a gente tem que fazer é puxar. Puxar ela no gás, filho. Opa! Quase que eu perco o controle aqui. Seguinte, ó, já cheguei aqui numa região diferente. Essa região aqui tem muita curva, mano. Vocês não estão ligados quanta curva que tem esse lugar aqui. Tem que tomar bastante cuidado, ó. Cruzamento, então, filho, é o lugar que mais você tem que tomar cuidado aqui, ó. Não tá vindo o carro dali, não. Eu só olho pra um lado só, filho. Fica tranquilo. Ainda tomei uma buzinada de graça. Vou fazer a curvinha aqui, ó. Haha, moleque. Aqui a gente só joga a traseira da Saveiroca, só. Ó. Ai, caramba. Perdi o controle aqui, galera. Não é sempre que dá, mano. Vai, filho, não desce não. Esse acelerador aqui é bem difícil de controlar, tá ligado? Vamos lá. Você é louco, mano. Quase que eu caí dentro do rio ali. Ai, meu Deus. Ufa, mano. Ai, caraca. Derrubei uma placa ali. Tranquilo, mano. Melhor uma placa do que eu derrubar minha vida aqui.
Será que é a direita, ó? Vocês viram aí como é que se pilota, né? Vocês estão aprendendo já com o pai, né, filho? Tentar puxar aqui um toque, galera. Vou tentar puxar um toque do Goiás aqui, ó. A direção é pesada, mano. Então a gente tem que virar com muito cuidado. Deixa eu entrar aqui, velho. Vamos lá. Olha as pirâmides aqui do nosso lado, ó. Musiquinha do Aladim tocando ali. Vai, busão. Você tem a preferência, filho. Você tava aí antes. Olha como que o carro puxa, mano. Vamos lá. Opa! Vou entrar aqui, ó, sem frear, mano. Ó, moleque. Mano, a gente tá metendo muito louco aqui, fi. Ai! Nossa, mano, perdi o controle aqui, mas deu pra dar aquela sarrapeada ainda. É assim que pilota, filho. A gente pilota igual louco mesmo, mano. Cê é louco, finzão de tarde aqui já, ó. Nossa gasolina aqui tá demorando pra acabar, mano. Eu não tô pensando em abastecer também. Gastar dinheiro agora é osso. Tem que ganhar umas corridas, galera, pra você ter ideia. Tô sem dinheiro pra colocar combustível, mano. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui, ó, que essa avenida é bem extensa. Ai, segura. Isso. Quase que o cara entra na minha frente ali, o da ambulância, ó. 200 km, filho. Ai, meu Deus. 215. Manos, eu vou ligar o nitro desse carro aqui, filho. Vamos ver quanto que a gente consegue pegar. Meu Deus. Tive que dar uma freada aqui, mano. O carro, nossa, tiozão. Então uns 250 aqui. Vamos continuar aqui pra ver, ó. Meu Deus! Galera, eu tive que frear, parceiro. Explodiu o motor. Vocês perceberam que esse carro não tem corta-giro, né? O giro não... Ai, meu Deus. O carro não corta giro, mano. Então... Ah... Filha da mãe, mano. Filha da mãe. Quase que eu bati, mano. Igual eu tava falando, esse carro não corta giro, filho. Então, é um passo pra explodir o motor, filho, ó. Que filho da mãe, mano. O cara atravessou na minha frente, filho. Quase que eu vou pro... Ó lá. Ó o que que dá o desespero, ó. Vai fazer coisa errada, filho. Quase que eu paro na parede ali. Ai! Escapamos. Nossa, moleque. Que curva bonita. A tremida que dá, mano. Imagina o peso da direção nessa velocidade aqui. Cê é louco, mano. Esse lugar aqui é o pior que tem, velho. Os caras não sabem pilotar aqui, mano. Vocês viram que os malucos é tudo capação, filho. Pera aí, galera, tinha uma estradinha de terra ali, mano, ó. Da ré na contramão, não tô nem vendo. Aqui, ó. Nossa, que mansão, hein. Tô ouvindo barulho de animal, ó. Porco, cabra.
Estranho, hein? Cê é louco. Então, galera, se vocês gostaram do game aí, parça, basta comentar. Eu posso trazer mais vídeos aí, trazendo com mais carros brasileiros, tá ligado? E, manas, deixa o gostei aí, tranquilo? Então, até o próximo vídeo, parça. Tamo junto, abraço, é nóis e falou!